Orinen dersen. Espero que tenha dado adeus à sua família. Alaka, como eu apago isso? Precisa de alguma ajuda? Piratas vêm afundando navios ao largo da costa. Diria que eles já devem ter acumulado bastante mercadoria no navio deles. Mas eu estou interessado no que eles deixaram cair no fundo do mar. Mas por quê? Dizem os boatos que o navio que eles afundaram transportava uma espada que ninguém achou nos escombros. Suspeito que esteja no fundo do mar, protegida por tubarões e alguns piratas. Quer que eu mergulhe atrás disso? Eu quero que você demonstre sua ira em alto mar e destrua todos os navios deles. Tudo bem, aceito. Os deuses sorriram para mim. Eu já vou andando. Quem de vocês tem medo? Quem de vocês é frágil ou fraco? Quem de vocês é forte? Pois digo para provar a sua ação.
Hoje não, Mício. Melhor eu me esconder. Vai embora daqui. Quer ajuda com algo? Yeah.
Volte sempre. Tá louco, tanta mala.
Αυτή λέγει ότι η μητήρ σου είναι δούλη. Είναι η θυγάτη παντοπόλου την ως. Άπαντες οι παντοπόλε, εσύ, σέφτε και κλέφτε. Η οικία τούτων εδιώθη και αυτή η ζωή. Σε τίμητε 10 δραχμών. Τι οράσω που κρατικός διαδίκτυξε. Vocês têm medo? Quem de você? Uma poderosa criatura se aproxima. Você quer honra, a glória ou uma morte certa? Na verdade, quero duas dessas três. Então você deseja enfrentar o Minotauro! Não vejo nenhum labirinto ou novelos de lã, mas se houver um Minotauro para lutar, sou todo ouvidos. Então escute bem, meu amigo observador. Se você matasse o Minotauro, seria Teseu reencarnado. E você levaria para casa o prêmio de pesca. O seu Minotauro deve morrer. Parece que nós temos um novo desafiante. Mas antes das provas do Minotauro, nós temos as... pré-provas. Você falou em pré-provas do Minotauro? Para enfrentar o Minotauro, você precisa provar sua capacidade completando 3 provas heróicas. Não podemos deixar que pessoas desçam das trirremes para ir direto à morte. Armas de pesca. O que tenho que fazer nessas pré-provas exatamente? Existe a prova de força, no qual você luta com o maior guerreiro de toda a Creta. A prova de precisão, que só alguém de olho afiado pode superar. E a prova de resistência, em que você deve enfrentar a água. Uma das suas provas é nadar? Isso... é uma artimanha para me roubar. Mistius! Eu... como é que você pensa uma coisa dessas? Você é uma pessoa horrível. Me fale sobre o seu Minotauro.
parte homem, parte animal, 100% monstro. Chifres afiados como espadas, e sua espada é afiada como... chifres? Espera, não, eu sempre erro essa. Um retrato vívido. Você deve ter visto ele pessoalmente. Muitas vezes, e posso dizer isso, ninguém jamais voltou da caverna onde ele vive. O que é exatamente o prêmio de Pefka? Ora, são riquezas infinitas, é claro. Guerreiros derrotados pelo Minotauro não precisam mais de dracmas. Então reunimos as moedas em um grande prêmio que só quem matar o Minotauro poderá levar. Se o grande prêmio são dracmas saqueadas dos mortos? Mistios, acredite em mim. Boa parte do dinheiro vai direto para a escola de Lato para crianças cujos pais foram tragicamente mortos pelo Minotauro. Entendo. Eu farei suas provas. Pré-provas. Eu farei as pré-provas. Mas depois a cabeça do Minotauro é minha. Fantástico! Não esquece de pegar as fichas do sucesso com os mestres de prova para comprovar a vitória. Oh, mais um desafiante aqui para salvar todos nós das filas longas e produtos caros de Minotauro de Pefka. Ah, esta aqui é a minha mulher, Cory, de rara beleza e tão... falante na frente do meu novo amigo. Por favor, Leandros, há coisas mais importantes do que a glória. Nem todos que empunham espadas buscam glória. Família vem antes de tudo. Exato, Mistios. É o que eu vivo falando para esse montinho de covardia que é meu marido. Ei! É. É a nossa filha. Sua filha? A Mara. Ela sumiu já faz dias. Ela está bem. Tenho certeza. Não se preocupe com a Mara. Não quando há um Minotauro para se matar. Zig-zig! Grande luta! Muito sangue! Pense na sua fama, Mistios! Pense em vencer o prêmio de Pefka! Peço que confie em mim, desafiante. Nada é o que parece em Pefka. Resolver um problema talvez resolva todos os outros. Vá, meu amigo lendário! As pré-provas do Minotauro aguardam! Quem de vocês é forte? Pois digo para provarem que são. Fiquem cara a... com aquele dos cascos encantados, dos chifres cobertos. Vocês sabem o seu nome, conhecem o Mons. Temos que ir a minha excelente e a petiça do polado. Harry, desafiante de poucos músculos. Você está aqui para seu corpo frágil ser esmagado na minha pré-prova de força? Meu corpo frágil é mais difícil de esmagar do que você pensa. Quanta bravura! Fingindo ter chance contra um guerreiro tão forte e esbelto como eu. Podemos lutar pela minha ficha, mas talvez você prefira evitar o esmagamento e comprar minha ficha. Sim? Não. Vamos lutar. Tem certeza que não prefere gastar suas brilhantes dracmas? Vamos lutar. Que comece o esmagamento! Você devia ter comprado minha ficha, sim? O preço era bom! Agora vai pagar um novo preço! Morte! Vou usar meus ossos para limpar meus dentes depois de te devorar! Essa não é uma sensação de vitória.
Esmagar, esmagar, esmagar. O quê? O que estou sentindo? O que é isso? A vergonha da derrota. Isso é a derrota? Vencer é melhor. Sim. A ficha da força agora é sua. Tenha um ótimo dia. E, por favor, não bata mais em mim. Preciso das fichas de prova. Estou passando! Fique... Estou avisando! Pague para passar nessa prova desafiante. Mais pessoas já morreram na prova de resistência do que em todas as outras. Os outros estavam bêbados quando pularam? Na verdade, sim. Foi falta de profissionalismo. Se sobreviver ao salto do campeão, você terá que procurar a minha ficha de prova em um baú nas profundezas escuras na água lá embaixo. A sua ficha será minha. Não, por favor, eu insisto. Pague pela minha ficha. Os perigos aquáticos que você vai enfrentar são grandes demais. Não vai receber uma só dracma de mim. Farei a prova. Se o que você deseja é uma morte angustiante, quem sou eu para te impedir? Lembre-se, a minha ficha vai estar em um baú no fundo do lago. Vou esperar você à beira da água para o caso extremamente improvável de você sobreviver. E como é que dar um mergulho testa a minha habilidade contra o Minotauro? Os Minotauros são cercados de mistério? Parece incômodo demais por uma ficha. Parece que vou ter que me molhar. É isso que eu buscava.
Restrita, é melhor ninguém me ver. Nada por esse lado. Quero ser informado assim que acharem algo. Vamos encontrar, senhor. Vou te arrebentar. Deve estar ali. Yeah!
Menos concorrência e mais draga. Olha por onde anda! O quê? Alguém vai me pagar um monte de...